Eu não pretendia aparecer assim do nada, mas no estado atual não tive escolha. Delegado Hollins? E você? Ensopada, congelando. Eu posso entrar? Sim. Obrigada. Desculpe. Delegada Adams, eu não pretendia aparecer assim do nada, mas no estado atual não tive escolha. Dirigiu até aqui nessa tempestade? Sim, quando eu desci estava muito forte, mal dava para ver na minha frente. As estradas estão prestes a inundar.